Pessoal, eu tô passando aqui na beira dessa plantação de morango, olha. E eu nunca vi, sabe? Nunca na minha vida imaginei que isso aqui fosse plantação de morango. É interessante você ver de longe como que é bonito de longe. A gente não entende nadinha de longe. Até que você vai chegando e você vai vendo, né? Que são morangos. São plantados aqui, tá vendo? Por ali você pega, filho. Olha que beleza. É uma proteção plástica. Eu acho que o criador disso aí foi muito inteligente, porque é uma estufa, né? É uma estufa. Oh! Olha lá, plantação de morangos. Bom, gente, com a autorização do rapaz que tá aqui conosco, ele me permitiu filmar, olha que beleza, tá vendo? Eu não tava entendendo nada na distância que eu tava, mas isso aqui, ó, já são os morangos que foram colhidos e agora tá sendo embalado, ó. Deixa eu dar uma... Olha que beleza, gente, ó. Ele tá agora, você tá selecionando, já tá embalando, não é isso? É. De longe eu não entendi nada, rapaz, eu olhava de lá do alto, não entendia nada. Aí já vai encaixotando ali, ó, que beleza, ó. Qual é o seu nome? André. Então eu estou aqui com o André, nunca vi o André, a primeira vez, mas ele me deu essa liberdade para me mostrar para vocês. No caso aqui ele está embalando. Nossa, que tudo morango. Que beleza, hein? Isso aqui é um paraíso morangote. É? Esse aqui é sobra? Como é que fala? Como é que se chama isso aqui mesmo? Isso aí é refugo, né? É, isso aqui é refugo. Eu tô pra mim. Deixa eu vir aqui fora um pouquinho. Pra mim. Olha que beleza, gente. De longe é interessante, não dá pra ter noção como é que é, sabe? De longe a gente não tem mesmo noção, eu não tava entendendo nada. Agora aqui de perto, logicamente, morango, olha. Plantação de morango. Deixa eu dar uma chegadinha aqui mais perto, pra mim poder mostrar pra vocês. Tá vendo aí, pessoal? Olha lá, ó. Covinhas em cima do plástico. Ah, então o plástico protege a terra e são feitos covinhas ali, ó. E o morango é plantado nessas covinhas, tá vendo? Olha lá, ó.
As flores, a flor do morango, que linda. E nós estávamos passando aqui e acabou que eu tive esse privilégio de registrar para vocês e para mim também, porque eu nunca tinha visto. Olha que visão bonita. Lá em cima tem outra plantação. É mesmo, lá no alto tem outra plantação. E ali é o lugarzinho que ele embala. Que por sinal deve ser quente. Deve ser bem quente. Bom, deixa eu pegar um outro ângulo aqui para vocês verem. Aí, ó, que coisa mais interessante. Bom, logicamente que as pessoas que já conhecem não é novidade nenhuma, né? Mas com certeza muitos não conhecem, então eu quero ter o privilégio de mostrar para vocês como que é a plantação de morangos. Essa cobertura que ele tem ali não é só para proteger da chuva não, né? É para criar uma caloria? Ah, não é nem tanto, é só proteger da chuva mesmo. É proteger da chuva mesmo? Da chuva, do sol quente, chuva, o sol quente também queima. Então logicamente é um plástico isso aí, né? É um plástico que foi devidamente estudado, chegou nesse ponto para ele suportar o calor do sol e também suportar a chuva. E principalmente o sereno, que o sereno é a chuva ácida, sabe? Faz manchar o moranguinho. É. Então, o rapaz acabou de falar que o sereno também estraga. Olha quanta coisa boa. Passarinho. Evita praga. Ah, o passarinho também, né? O passarinho também. Eu não havia percebido que o passarinho também acaba dando prejuízo. Olha que bonito. Aqui é. Nossa. Mais um lote já embaladinho. Frutícola Pouso Alegre. Frutas da melhor qualidade. Olha lá, gente, já que me deu liberdade de eu filmar, vamos lá. 35-3429-8041 é o telefone da Frutícola Pouso Alegre. Querendo fazer um contato, é só ligar que alguém vai atender vocês e vocês vão fazer uma boa compra. Ô, garoto, já tô me tornando locutor já. Olha o irmão. Quantos morangos você acha que ela comeu? Ah, deixa eu ver aqui, ó. Ah, foi um bocadinho de morango, hein? Um bocado de morango pra estar com esse barrigão, você não acha? Um bocado de morango, hein? Foi um só. Olha lá que beleza, ó. Senhor Zezinho, vamos andar? Bora. Pega aí. Desculpa aí, Cleijão. Obrigado. Tchau, meu querido. Tudo bom pra você, viu? Peraí, deixa eu ver. Não, deixa eu ver mais esse morango pequenininho aí. Segura aí, segura aí. Só segura aí. Só segura. Isso é um morango ou o que é isso aí? Rapaz. Rapaz. Mas uma laranja. Tá bom, então vambora. Vamos lá. Vamos chegando no nosso carro que tá paradinho aqui. Pra gente poder seguir viagem. Olha lá, pessoal. Eu tava falando, ó, vendo de longe, ó, quem sabe que aquilo ali é plantação de morango? Ninguém sabe, ó. Eu jamais imaginaria, ó, a distância que aquilo tá, ó. Entendeu o que eu tava falando naquela hora? Gente, eu tô contra o sol, na verdade, mas eu gostaria muito de registrar a plantação de morango. Mas eu tô contra o sol, então a imagem pode não sair muito boa, tá bom? Eu vou passar aqui, deixar o sol aqui escondido nesse morão, pra vocês verem que interessante que é de longe, ó. Tá bom? Bom, pessoal, minha esposa perguntou o sabor tem morango. Eu falei, tem sabor de manga, mas tô brincando, né? Não tem não, tem sabor de melão. Hã? Eu acho que é de abacaxi. Tá vendo que beleza o morango aqui colhido na hora, ó. Na hora que foi colhido, acho que amanhã, ontem, depois de ontem, sei lá. Que beleza de morango, hein, bem, ó. Thank you.